Oi pessoal, tudo bom? Linden hoje de volta com vocês. Eu espero que todos estejam muito bem. Esse aqui é o shout out. O shout out é um grito, é um salve para vocês, o pessoal que está inscrito no meu canal. O que eu faço é que eu venho aqui e digo o seu nome. Se você quer me deixar a sua cidade, deixa a sua cidade, a zona este, zona oeste. Se você tem um negócio no Brasil, você pega e me deixa aqui. Quer deixar o número do seu negócio? Não importa, tá bom? Esse é o shout-out, onde você deixa o que você quiser, tá bom? Contando que não seja palavrão e coisa assim, coisa ruim, eu pego e falo pra você, tá bom? Seria um prazer. Eu gosto de fazer isso aqui. Essa aqui é uma das coisas que eu mais gosto de fazer, é falar o nome de vocês, tá bom? E outra coisa, eu quero que vocês saibam que aquele vídeo que eu fiz, a razão pela qual eu vim para os Estados Unidos, e qual é a sua razão de vir para os Estados Unidos, eu quero que vocês saibam que eu não pude responder todo mundo. Mas eu quero que vocês saibam que eu li cada um deles. Todos. Falou? Sem exceção. Eu vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Eu me senti muito bem escutar vocês falando as coisas ali. E 99% de todo mundo que falou ali tem a ver com a família. Tá bom? E eu gostei de escutar isso aí. Por uma razão. O seu coração tá no lugar certo. E sabe por quê? Eu nunca vi um milionário, nunca escutei de um milionário, uma pessoa que esteja morrendo na cama de hospital ou na cama da sua casa, e falar assim: eu, cara, se eu tivesse pelo menos um minuto mais com o meu milhões de dólares, com meu ouro, com a minha prata, com meu, sabe, meu carro de luxo, cara, um minuto mais de vida para eu poder aproveitar um tempinho mais com isso daí. Não existe, pessoal, não existe. É sempre a família e amigos, tá bom? Vocês já sabem disso. Você vai ser a última coisa que você vai querer passar pelo menos um minuto mais com os seus filhos, com a sua esposa, com os seus amigos. Esse vai ser o seu desejo. Então eu sei que o coração de vocês está no lugar certo. E Deus vai abençoar vocês, tá bom? Você pode ter certeza absoluta, porque o coração de vocês está no lugar certo. E eu não vou permitir pessoas virem lá e já vieram. Um cara veio lá e começou a falar uns troços lá, sabe? Querendo roubar o sonho das pessoas. Eu não vou permitir isso, tá bom? Porque já fizeram isso comigo, já quiseram roubar meu sonho. Várias vezes, cara. Não que você é sonhador, que você pensa nisso, que você pensa naquilo. Cara, eu escutei isso já tantas vezes, cara. E eu olho essas pessoas hoje, essas pessoas estão miseráveis, tá bom? Sonhar é muito bom. E o coração de vocês está no lugar certo, falou? E Deus vai abençoar vocês, pode ter certeza. Mas deixa eu começar com o xará rapidinho, tá bom? Djavan Carlos. Ele falou assim: te ofereço outra face. Paraná, Santa Catarina e agora Rio Grande do Sul. Tiago dos Santos, Rio de Janeiro. Loading Master, ECSN. Flávio Campos, Porto Velho, Rondônia. Se Deus quiser, estarei em New Jersey. Esse aqui é o Rafael Alves Pardim, Governador Valadares, Minas Gerais. Desculpa que. O último xarau que eu fiz, o teu nome não estava aqui. Eu não sei se foi meu computador, não sei o que foi, tá bom? Mas tá aí. Luiz Henrique, Luane, a filha do Luiz Henrique é Luane, e Will Campos, o irmão dele. Abraços, lindo. Aí eu acho que não deixou o nome da cidade, mas eu acho que é Petrolina, Pernambuco, tá bom? Falou, Luiz. E Luane, abraço para você, querida. O Francisco, de Salvador, Bahia. E também o Danilo Oliveira, também de Salvador, Bahia. Aqui está o Paulo Cunha. Manda um abraço para a galera do Rio Branco, do Acre. Aí, pessoal do Acre. Ok, aqui estamos com. Manda um alô para o Chaveiro Stop, de Anápolis, Goiás. O nome dele é José. E perguntou se tem moto no leilão. Tudo a gente pergunta, cara. É tão pouquinha a moto, pessoal, que nem vale a pena. E usualmente está lá dentro do leilão e tal, tá bom? Bruno Oliveira, de Barueri, São Paulo. Murilo Milhomen, musician from Brasília. É músico de Brasília, Distrito Federal. Está chegando em Boston em fevereiro. Matheus de Freitas, de Santa Terezinha, Pernambuco. É estudante. Governador Valadares. Leo Nardoni. Ok. Vamos ver aqui.
Aqui o Márcio Ricardo Borba, estudante de engenharia de computação, Joinville, Santa Catarina. Em breve vai estar em Califórnia. Gerson Ribeiro, de Paulina, São Paulo. Ligado no canal. Falou, cara. Petrolino Neto, de Natal, Rio Grande do Norte. Abração. Marcos Vinícius Ferharpe Salles, Guarulhos, São Paulo. O nome dele é o esse outra pessoa, Otávio Augusto Cidade Sirinhaém. Cara, desculpa aí, Sirinhaém. Vou assim, Pernambuco. Profissão montador de andaime. Wagner Lopes de Brasília. Wagner Lopes de Brasília. Ó, quando você chegar aqui, esquece mais do Tax ID? Beleza, cara. Estão preparados para vocês aí. Saulo Vieira, de Recife, Pernambuco. Abraços. Éder Diniz Cordeiro, Joaçaba, Santa Catarina. Vendedor. Alisson Rabelo, Lagoa da Prata, Minas Gerais. LP Motorparts. Parabéns, parceiro. Felicidade para você e sua família. Ele é o Adalberto de Recife, Pernambuco. E o Rafael Fernandes, de Cuiabá. Cristiano Michel Fernandópolis, São Paulo. Parabéns. Muito obrigado, amigo. Márcio de Florianópolis, Santa Catarina. Manda um abraço para a galera do Figueirense Futebol Club. Futebol Clube. Abraços. Falou, Márcio. Rian ou Ryan Farias, sou de Castanhal, ele falou. Márcia Maia, de São Paulo, morando em Portugal, mas com o sonho de ir para os Estados Unidos. Ela dá aula de inglês. Márcia Maia. Ok. Matheus Cabral. Estou em dúvida se eu começo a faculdade de economia aqui no Rio de Janeiro. Vou para começar aí. Estado, ele é do Rio de Janeiro, capital. Matheus Cabral. Ronaldo Oliveira Roma. Amigo, sou mecânico em Ipatinga, Minas Gerais. Quando for possível, filma a oficina. Acho que ele está querendo ver o escritório lá dentro. Eu vou mostrar para vocês, sim, tá bom? O escritório que fica lá atrás da minha casa. Ronaldo Oliveira Roma, mecânico em Ipatinga. Falou, pessoal? Alan Charles e Fabiana Araújo, Rio Grande do Norte. E olha, Fabiana, ele mandou falar que ele te ama, tá bom? Obrigado pelo canal. Muito obrigado a você, Charles. Oi, lindo. Olha aqui. A Patrícia de novo. Joinville, Santa Catarina. Abraço para sua família. Obrigado, Patrícia. Davi Queiroz, Capivari, São Paulo. Celso Luiz, cidade de Divinópolis, Minas Gerais. Gilson e Lucimara, de Vitória, Espírito Santo. Marcos Fagundes, Penha, Santa Catarina, Brasil. Luiz Henrique Ruiz, estudante de arquitetura e urbanismo, Assis, São Paulo. Diego Gomes, Rio de Janeiro, trabalha como técnico da TV Globo. Vai lá, pessoal. Cristiano Lazari e Luziana Klassmann, Florianópolis, Santa Catarina. Edson Gonçalves, mecânico. Salve pra galera da Uvel Chevrolet de Tijuca, Santa Catarina. Pessoal da Uvel, abração para vocês. Leonardo Fossati, inscrito no canal. Roda Alta, Rio Grande do Sul. Marcos Antônio de Camaçari, Bahia. Will Campos. Luiz Henrique, o irmão do Will Campos, é o Luiz Henrique. E Luane, a sobrinha dele, Petrolina, Pernambuco. Abraço para vocês. Demis MT, o que é MT? Mato Grosso deve ser. Barra do Garças. Abraços. Linden, manda um alô. Abimael Leal, São Luís, Maranhão. Quero um Murano, olha aí o sonho. Luiz Souza Recife, Pernambuco. Ricardo e Silvia de Goiânia, Goiás, desculpa. Ricardo e Silvia
de Goiânia, Goiás. Renato Rocha, Natal, Rio de Janeiro. Parabéns pelo canal. Obrigado, Renato. Marcelo, que é segurança profissional de Belo Horizonte, Minas Gerais. Torcedor do Atlético Mineiro. Matheus Fernandes, de São José, Santa Catarina. Tiago Elias e Esther, Porto, São Carlos, São Paulo. Ok, Tiago Elias e Esther, de Porto, São Carlos, São Paulo. Salve aí, Júnior César, de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. André Rodrigo Paz, Cascavel, Parará. Italo Cordeiro, Caruaru, Pernambuco. Abraços. Luan Victor, Londrina, Paraná. Maciel Rodrigues, Tacaimbó, Pernambuco. Ô, manda um alô para mim. Luciano Parreira, de Ipatinga, Minas Gerais. José Hens, ou Heinz. José Hens. E o seu esposo, Edélcio Pacheco, de Blumenau, Santa Catarina. Aqui está o Paulino Pinto Neto, de Brasília, Distrito Federal. Rogério Oliveira, de Bahia, Minas Gerais. Espera aí. Família Vieira. Gostei muito de falar. Ah, ok. Mas não sabe. Ok, a família Vieira. Estou mandando um salve, um abraço para a família Vieira. Eles são de Itaquera, São Paulo. Abraço para todos vocês aí. Welson Forge Pombos, de Pernambuco. Hélio Pereira, São Paulo, capital. Então, alô. Ok, aqui para o Fernando, do Rio de Janeiro, Niterói. Mandou dar um alô para ele, tá bom? Ademar Stange, Timbó, Santa Catarina. O nome desse aqui é o Brian, e ele é músico. Brian Guitar. Guitarra Brian. Matheus Rochadel, de São José, Santa Catarina. Edgar, meu nome, lembra? Ele é cabeleiro aqui em Betins, Minas Gerais. Salão Cabelo e Arte. Tá bom, pessoal? Edgar Ribeiro. Ele é cabeleiro lá em Betins, Minas Gerais. O nome do salão é Salão Cabelo e Arte. Manda um salve para mim, me chamo Bruno, sou de Nepomuceno, Minas Gerais. Gosto muito dos seus vídeos, muito obrigado, amigo. Opa, meu nome é Cliston Carvalho, Goiânia, Goiás. Joana Romão, Olinda, Pernambuco. Ah, manda um alô para o João Victor Firmino, Serra, Espírito Santo, Flamengo, maior do Brasil. Claidson Lino, Teresina, Piauí. Estoquista na Chevrolet. Um abraço. Cristiane Bispo e Marcelo, do Rio de Janeiro. Tento convencer meu marido para ir para a América. O sonho de viver com minha família nos Estados Unidos. Um bom sonho, viu? Bispo e Marcelo. Ô, Marcelo, escuta a tua mulher, tá bom? Cristiane. Wagner de Matos, Vila Velha, Espírito Santo. Manda um salve para minha mãe. Aqui é o Alexandre, Alexandra dos Santos. A mãe dele é Bernadette e o seu pai Pedro, de Mato Grosso, Tangara da Serra. Muito obrigado. Paulo Honorato, Rio de Janeiro. Salve, Linden. Luiz Cláudio do Jardim Herplin, São Paulo, São Paulo. Fique com Deus, você também, amigo. Cleibe Mesquita, corretor de imóveis de Goiânia, Goiás. O telefone dele é 8561-9997. É do WhatsApp. Manda um abraço para mim, Vitor Bedim. Sou de Esteiro. Não, sou de Esteio, Rio Grande do Sul. O meu maior sonho é vir para morar nos Estados Unidos. Fábio Luiz, Kissimmee, Florida. Ele é da Flórida. Forte abraço e ótimo vídeo, simplesmente sensacional. Muito obrigado, Fábio. Aqui é o Wesley de Gravataí, Rio Grande do Sul. É a cidade metropolitana de Porto Alegre. Wagner Cavaleiro, Rio de Janeiro. Silemon
E Silemão de Pouso Alegre mandou um salve para mim e para meu irmão Tiauzinho. Valeu. O irmão dele é o Tiauzinho. Dion Clique, de Feira de Santa Bahia. Sou comerciante, eu vejo seus vídeos e gosto muito. Obrigado, meu amigo. Douglas Ignácio, Polícia Militar, Araruama, Rio de Janeiro. E para sua filha também, tá bom? Oi, querida, tudo beleza? Pai, filha, Doug e Ju. Ok? Ok, manda um xará para minha esposa Solange da Cruz Mota, Sumaré, São Paulo. Abraços. O Luiz Barbosa mandou. Quer que eu faça um xará para sua esposa Solange de Cruz Mota, Sumaré, São Paulo. Oi, Solange. O Elcio de Lima, cidade Toledo, estado Paraná. Bom, e aqui é o Marcos Crisóstomo. Marcos Crisóstomo, de São Paulo, São Paulo. E vai Corinthians, ele falou. Coloca no próximo xarau, meu time, torcedor de Vitória. Ok, peraí. Juraci Júnior. Faz parte não, da cidade de Cruz das Almas, Bahia. Torcedor da Vitória e administrador de supermercado Vai e Vem. Davi Souza, de Santana, de Parnaíba, São Paulo. Um abraço, Deus abençoe. Você também, amigo. Leonardo Fossati, estudante Roda Alta, Rio Grande do Sul. Vejo os vídeos, tá, né? Gosto de Mustang. Beleza, cara. Rafael Alves Pardinho, governador Valadares, Minas Gerais. Parabéns pelo canal. Deus abençoe você também, amigo. Carlos Zucolotto, Linhares, Espírito Santo. Kennedy Drummond. Ó, ele vive aqui em Illinois, ó. Crest Hill, Illinois. Kennedy Drummond. Nome americano, será que o cara é americano? Não sei. Lucas Coutinho, Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Aqui, Amanda e Diversão. Falou ótimo vídeo, falou do Ceará. Tanta gente que chama do Ceará. Ok, tudo beleza? Luiz Henrique de Oliveira, Itajaí, Santa Catarina. Rodrigo Lugon e Bruna de Oliveira, Rio de Janeiro. Tarquinho Chiquete, Blumenau, Santa Catarina. Abraço e saudações rubro-negras. Eden Bezerril, taxista do Rio de Janeiro, Zona Oeste, Campo Grande. Abraços. Linden, manda um abraço para Jailton e Sofia do Recife, Pernambuco. Valeu, a paz do Senhor, felicidades para a família. Para você também, Jailton Santos. Ok, o Alex Sandro Souza. Manda um alô para nós, somos de Ji, Paraná, Rondônia. Se veja só, cara. Lá em Rondônia tem uma cidade chamada Ji, Paraná. Em Rondônia. Eu tive que buscar no Google porque eu falei, peraí, não entendi. Legal. Passou para vocês, Alex Souza. E aqui, Thiago Godoy, de Goiânia, Goiás. Will Campos, Luiz Henrique. O irmão do Will Campos é o Luiz Henrique e Luane, a minha sobrinha. Petrolina, Pernambuco. Mas eu acho que já vi isso daqui. Parece que eu já li isso aí. Bom, vou de volta. E aqui o último aqui é para a Rose Calda Amaral e o seu esposo Alexandre. Tá bom? Eles são lá do Rio Grande do Sul, Pelotas. Falou? Um abraço a vocês. Que Deus abençoe todos vocês, tá bom? E pessoal, vamos deixando por aí então. Que o vídeo tá ficando. Ah, meu Deus. 20 minutos. Falou. Então é isso aí, pessoal. Fique com Deus todo mundo. Obrigado novamente. Deixar sua informação aqui embaixo. Deixar um curtinho, falou? Se eu não chamei o seu nome, me desculpe, é porque vocês não deixaram o seu nome no lugar certo. Esse aqui é o último xará. Quer um xará para vocês? Não deixem aqui, falou? Porque esse já foi. Agora, quer dizer, deixem aqui, é verdade. Deixem aqui para que eu venha aqui, copie o nome de todo mundo. E daí eu coloco pro próximo xará. E é lá que você vai deixar sua informação. Falou, pessoal. Fique com Deus, todo mundo. Desculpa que demorou tanto assim, mas espero que o seu nome esteja aqui hoje, que eu mencionei. Falou? Fique com Deus todos. Tchau, tchau.